Se pudesse fazer qualquer coisa no mundo, quer dizer, qualquer coisa que quisesse fazer mesmo, que gostaria de fazer? Essa é uma pergunta que Gwyneth Paltrow, Madonna, Scarlett Johansson e Jennifer Lopez devem ter feito várias vezes a si mesmas. Na dúvida, resolveram ser atrizes que cantam e cantoras que atuam. Senta aí, garota! Scarlett Johansson aparece aqui cantando com Alicia Keys, outra que canta e atua. Mas em O Diário de uma Babá, a estrela faz uma personagem que acabou de sair da faculdade e não sabe o que fazer da vida. Quando surge a oportunidade de cuidar da criança de uma família rica, ela resolve tentar, mesmo tendo certeza de que não dá pra coisa. Coloca já os pés no chão, mocinha! Em Amantes, Gwyneth Paltrow é a vizinha problemática de Joaquin Phoenix, que o atrai muito, mais do que a filha dos sócios de seus pais, a certinha interpretada por Vanessa Shaw. Em Sobrou Pra Você, Madonna vive à procura do príncipe encantado e Rupert Everett faz o amigo conselheiro e gay. Uma noite, entre um drink e outro, eles misturam as carências e dá no que dá. Eu tô grávida de um filho seu. Jennifer Lopez faz a viúva do filho de Robert Redford e busca na propriedade do ex-sogro um lugar para recomeçar com a sua filha. Eu quero saber o que matou o meu filho. Eu matei Einar. É isso que quero ouvir. Elas podiam estar cantando, podiam estar dançando, mas estão atuando aqui no Telecine.